Guacho, que veio do Pantanal, da beira de algum riacho, no meio de um mandiocal. Sou laia de água barrenta, o guasca de couro cru, um canto que ainda aguenta a praga dos urubus. Sem rédea, selo, bacheiro, eu venho para ficar. A saga do pantaneiro, eu faço este meu cantar, lutando pra não morrer na beira do Paraguai. Na guapa de tererê, um verso molhado sai. Paulo, aqui está a foto que eu falei. No Embororo? Rondon. E esse tiozinho aqui ao lado do Rondon, quem é, Aguinaldo? É meu avô. Seu avô? Meu avô, sim. Aqui ao lado está ele. Ele é telegrafista Rondon. Telegrafista Rondon? É, ele era telegrafista Rondon. Aqui em casa tem um aparelho guardado, telégrafo. Você tem um telégrafo de Rondon aqui na sua casa guardado? Guardado aqui. E onde é que está? Está aqui, vou lhe mostrar. Este é a língua mariano, conforme dizia meu avô. Meu Deus, um dos telégrafos de Rondon. O aparelho que encurtou as distâncias e escreveu a história de Rondon. Oh,
Estamos no ano de 1864. Sés Maria do Morro Redondo, hoje Mimoso, a 120 quilômetros de Cuiabá. A caminho dali, Manuel Rodrigues da Silva atende um chamado urgente de seu irmão, Cândido Mariano da Silva. Em nome de Pátria, de Filho e de Espírito Santo. Amém. Sinto que vou partir. Se a criança for homem, não a deixe em Mimoso. Que ele será apenas um vaqueiro. Na cidade, ele poderá se preparar para servir a nossa pátria. Prometa, meu irmão. Estoura a guerra com o Paraguai e a província de Mato Grosso também é invadida. As forças paraguaias sobem o rio Paraguai até o Forte Coimbra. Anos muito difíceis para todo o povo mato-grossense. É neste clima de tensão, guerra, medo e invasão que, 5 meses depois, nasce na Sés Maria do Morro Redondo uma criança que recebe o nome de Cândido Mariano da Silva, em homenagem ao pai falecido. 2 anos depois, falece sua mãe, Claudina Lucas Evangelista. Cândido, órfão de pai e mãe, vivia aos cuidados do avô Lucas, que desde cedo o preparou para a lida da fazenda, não descuidando de sua educação. Em suas memórias, Rondon recorda que, vivendo ao ar livre, naquelas paragens, desenvolveram-se em mim todos os elementos sertanejos. Da cor do limão, quem cair primeiro será meu irmão. Curimpampão, curimpampão, da cor do limão, quem cair por último será um bobão. E os brasileiros patriotas lutaram bravamente e venceram a guerra contra o Paraguai. Estudando na escola do professor Jacinto, Cândido destacava-se pela rápida capacidade de aprender. 2 anos após já completar o aprendizado, e o mestre não sabia mais o que ensinar. Cumprindo a promessa, o tio Manuel veio de Cuiabá buscá-lo. Tarefa não muito fácil, pois seu avô João Lucas se recusava a deixar o neto partir alegando seus direitos. Desentenderam-se. Tio Manuel recorreu a amigos influentes, obtendo a custódia.
Em Cuiabá, o menino passa a segunda infância e parte da adolescência. Estuda em escola pública, de onde vem os poucos amigos e ajuda o tio no armazém. Inteligente e muito disciplinado, termina o curso normal no Liceu Cuiabano, aos 17 anos. Entretanto, sua pouca idade não credenciava para o exercício do magistério. Decepcionado e sabendo que suas chances em Cuiabá eram bastante limitadas, alista-se como soldado. Seu plano era assentar praça no exército e transferir-se para o Rio de Janeiro e matricular-se na escola militar da Praia Vermelha. Um sonho para os jovens que almejavam ascensão social. Seu tio Manuel, que era capitão da Guarda Nacional, propõe adotá-lo. Tio, eu quero lhe comunicar que vou para o Rio. Mas como eu poderia ser sentado? Não se preocupe. Eu assentei praça no exército como vice da escola militar do Rio de Janeiro. Eu vou adotá-lo. Como filho de capitão da Guarda Nacional, poderá iniciar sua carreira como cadete. Eu agradeço a ideia, mas eu não posso aceitar. Mas diz isso a mim, que te criei? O senhor é um tio muito especial para mim. Mas se eu não puder me encaminhar sozinho, renunciarei aos meus projetos e serei vaqueiro. E garanto que um bom vaqueiro. No dia 2 de dezembro, Cândido embarca em um vapor com destino ao Rio de Janeiro, descendo os rios Cuiabá, Paraguai e da Prata, contornando a costa brasileira em direção ao Rio de Janeiro. Os primeiros tempos foram muito difíceis. Lá chegando, foi morar no alojamento dos cadetes, mas não se deu bem. Como possuía boa caligrafia, foi designado para servir como escriturário na secretaria do quartel-general, o que lhe possibilitou alugar um quarto. O curso feito em Cuiabá não era reconhecido no Rio de Janeiro e não podia ele matricular-se na escola militar da Praia Vermelha. Assim, em 1883, matriculou-se no curso médio. Após concluir o primeiro ano, requereu exames vagos do segundo e terceiro anos. Sua iniciativa causou espanto entre os professores e alunos da escola militar, dado o ineditismo de sua solicitação. Ô, obscuro, você pensa que vai conseguir vencer com a tua matemática lá de Cuiabá? Você vai levar a bomba na certa. E com a matemática de Cuiabá, é habilitado a fazer o curso superior na escola militar. A intensidade dos estudos e a má alimentação abalaram seriamente sua saúde. É enviado frequentemente à enfermaria com perturbações gastrointestinais.
Seu estado piorava dia a dia, a ponto dos colegas começarem a organizar uma subscrição para o enterro. Um dia, relembrando abacaxi. Seus costumes medicinais sertanejos, amanheceu pedindo abacaxi. Entre os anos de 1884 até o final de 1887, cumpre rigorosamente o programa de estudos que havia traçado. A partir de então, começa a fazer suas opções pela República e pela filosofia de Augusto Comte. Na escola militar, através do seu professor e mentor, Benjamin Constant, apaixonou-se pelo positivismo, cujos fundamentos sustentam-se no triângulo: o amor por princípio, a ordem por base e o progresso por fim. Encontra-se aí a chave para entender de que modo ele guiou sua vida e suas ações. Acreditava que estas deveriam estar voltadas para servir a humanidade, a pátria e a família, na esperança de ajudar a construir um mundo melhor. O lema Ordem e Progresso de nossa bandeira é extraído da filosofia positivista. Foi por essa época que o professor Xavier da Escola Militar o convidou a passar uma tarde em companhia de amigos e suas filhas. Mal sabia o professor que mais tarde Cândido seria seu genro. Por esta época, é promovido e recebe a patente de alferes das mãos do coronel Benjamin Constant, por ser o melhor aluno da Escola Militar. Os militares a cada dia estão mais descontentes com o Império. Acentuam-se as tensões. No auge da festa, na residência de amigos da família Xavier, é avisado pelo seu colega Tasso de que os acontecimentos republicanos se precipitavam. Testando a doença de um companheiro, retirou-se apressadamente. O coronel Benjamin Constant se reúne com os oficiais e resolve enviar uma mensagem à Marinha, indagando se a mesma daria apoio à Brigada Estratégica para a deposição do governo imperial. Com este propósito, foi redigido um ofício ao almirante Van der Kolk. Benjamin Constant mostra aos oficiais um emblema que representaria a nação brasileira, o símbolo da República. Benjamin Constant escolheu para portadores de tão importante mensagem os discípulos em que mais confiava: Tasso Fragoso
e Cândido Mariano da Silva. Os dois promoveriam a ligação entre a Brigada Estratégica, os oficiais rebelados e a Armada. A ordem por base. E o progresso, por fim. Na madrugada de 15 de novembro de 1889, o alto comando do Exército Brasileiro outorgou a carta aderindo ao novo regime, apesar da notícia de que as forças imperiais estavam postas. Marechal Deodoro da Fonseca assume o posto e, algumas horas depois, a República é proclamada. A notícia só chegou a Cuiabá no dia 19 de dezembro, 24 dias após a proclamação. A jovem república recebe uma nação cuja unidade era bastante tênue. Era preciso assegurar as fronteiras e efetivar a integração entre os estados. Os meios disponíveis eram o telégrafo e a estrada de ferro. Para dar continuidade às ligações telegráficas, Rio de Janeiro, Franca, Cuiabá, Deodoro da Fonseca designa o Major Antônio Ernesto Gomes Carneiro, que assume o ramal Cuiabá, registro do Araguaia, e nomeia como seu ajudante o ainda alferes Cândido Mariano da Silva. Antes de assumir o cargo, o engenheiro militar e bacharel em matemática, ciências físicas e naturais praticou durante 3 meses no Observatório Nacional Astronomia e Determinação de Coordenadas Geográficas. Requer autorização do Ministério da Guerra e passa a assinar Cândido Mariano da Silva Rondon, em homenagem ao seu tio Manuel Rodrigues da Silva Rondon, que muito estimava. Após ficar noivo de Francisca Xavier e marcar a data do casamento, embarca para Cuiabá, onde chega graduado no posto de capitão engenheiro. Se apresentando para o serviço, senhor. Apresentado, capitão. Como é que está, major? Tudo bom. Como é que foi de viagem? Graças a Deus, tudo tranquilo. Vamos entrar? Vamos, senhor. Tenente Montezuma. Tenente Montezuma, auxiliar do major. Apresentado, tenente. Os trabalhos foram reiniciados, saindo de São Bento, e em sua primeira etapa chegou até Capim Branco. Daquele ponto em diante, até Registro do Araguaia era sertão desconhecido e tiveram que atravessar as terras do país dos temidos bororos. Thank you.
Gomes Carneiro escolheu Rondon para, juntos, procederem o reconhecimento do sertão leste de Mato Grosso. Nesta empreitada, Rondon ficou estreitamente ligado a Gomes Carneiro, o mestre naturalista que aprimorou seus conhecimentos sobre a natureza e o ensinou a reconhecer as nações indígenas como os donos de suas terras. Gomes Carneiro, Rondon e seus ajudantes faziam anotações minuciosas sobre a região e procediam o reconhecimento do terreno por onde deveria passar a linha telegráfica. Ao mesmo tempo, sonhavam poder um dia estender a Mato Grosso a estrada de ferro de Uberaba, Goiás, a Cuiabá. Ao final dos trabalhos de reconhecimento, retornam a Capim Branco a tempo de sua inauguração. Mato Grosso sai do exílio em que permanecera durante séculos. Senhor presidente, inaugurado hoje a estação telegráfica Capim Branco. Saudações, Major Ernesto Gomes Carneiro. Quem dora em diante tentar matar ou afugentar os índios de suas legítimas terras, terá de responder por este ato perante a chefia desta comissão. Em nome do presidente e pela República, está inaugurada a estação telegráfica Capim Branco, a primeira do estado de Mato Grosso. Viva a República! Viva! Treze meses após sua instalação, a comissão dava por findo seus trabalhos. O trecho Cuiabá-Araguaia contava com 583 quilômetros, dos quais 514, chefiados por Gomes Carneiro, que passa a chefia Rondon e retorna para o Rio de Janeiro. Vou para o Rio de Janeiro e espero ainda voltar para com você levar a estrada de ferro até Cuiabá. Com certeza, Major. Com certeza. Adeus, senhor. Adeus. Rondon volta para o Rio de Janeiro, casa-se com Francisca Xavier e reassume seu cargo como professor na escola militar. Novamente, Rondon é chamado. A reconstrução das linhas de Cuiabá a Registro do Araguaia é iniciada. Para manter em ordem as linhas, várias viagens eram feitas e mantidos contatos com inspetores e guarda-fios, que faziam longos trajetos a cavalo e muitas vezes a pé. Durante os 6 anos que esteve à frente da Inspetoria do Sertão, tratou de se aproximar dos bororos. Por esta época, estabeleceu um lema em relação aos índios que seguiria por toda a sua vida: morrer se necessário for, matar nunca. No início do século, era de interesse estratégico ligar a capital da República às fronteiras de Mato Grosso com a Bolívia e o Paraguai. Devido à sua experiência acumulada, Rondon
é chamado para efetivar a tarefa que muitos haviam fracassado. O empreendimento a ser levado a cabo era quase impossível. A linha teria que ser construída em terras pantanosas. A má alimentação e as doenças eram os maiores obstáculos. Iniciados os trabalhos em 1900, com 81 praças, um ano depois estava o contingente reduzido a 30 homens. O beriberi fazia vítimas em muitos casos fatais. Enquanto os trabalhos desenvolveram-se em seu território, homens, mulheres e crianças ficaram encarregados da limpeza das picadas e remoção dos troncos. Prestaram muita ajuda durante um ano, mas a 17 de maio de 1901, quando atingiram a região de Cochin, o cacique Oriane Cureu despediu-se. A cara que eu pedi imediatamente, contra o padre foi igual. O Tocotai. Mas ainda foguete. Cheguei de boi, tinha mandado cá, tremo. Tinha medalha e o aicuro do que no motop. Alpa medalha no motop. Tinha cara ainda. Tinha urugadreno. Mas tinha padre foi. Já tu manda o aicai, tu manda o aicai de amedo. Ainda. Oh, my God. Ainda. Ainda. Cheguei me dirar. Por onde passava, continuou a requisitar o trabalho indígena e procurava ajudá-los, seja solicitando ao governo a demarcação de suas terras ou pondo fim à exploração de que eram vítimas por parte de fazendeiros inescrupulosos. Foi vê lá na laranjeira o que sacudia lá. Vê lá na laranjeira o que sacudia lá. Na continuidade dos trabalhos pelo interior do Pantanal, também recebeu apoio dos fazendeiros radicados na região. Com eles, Rondon negociava animais de carga para serviços e de carne para alimentação. Vai descer Caio Maria porque ele pode fraquejar. Vai pensar outra menina que esse Caio pode quebrar. Vai pensar Caio menina que esse Caio pode quebrar. Laranja, laranja é boa, mas você tem que cuidar. Laranja, laranja é boa, mas você... Para resistir à solidão e saudade, refugiava-se nas cartas, nos sonhos iluminados pelo sol do amor, como a fonte de energia para superar a distância e a rudeza do trabalho nos sertões. Atravessando os pantanais da bacia do rio Paraguai, foram construídos 1.746 quilômetros de linhas e 17 estações que passou a integrar toda aquela imensa região ao resto do país. Em 1906, o presidente Afonso Pena encarrega Rondon de ligar Cuiabá ao território do Acre, recentemente incorporado ao Brasil. A comissão deveria estabelecer a ligação com Acre, Alto Purus, Alto Juruá e Amazonas. Thank you.
Seguindo o divisor de águas das bacias do Paraguai e Guaporé, das dos Tapajós e Ji-Paraná, a linha deveria alcançar a ferrovia Madeira-Mamoré em Santo Antônio do Rio Madeira. Rondon não se ateve somente à execução dos trabalhos das linhas telegráficas. Empreendeu pesquisas, investigações e observações do campo da geografia, da cartografia, da flora, fauna, da geologia, estudos relativos aos cursos d'água não assinalados nas cartas, determinou coordenadas para futuras operações geodésicas e classificação do solo. Na medida em que os trabalhos avançavam, entrou em contato com diversas nações indígenas, com os quais procurou ter sempre relações amistosas e de ajuda, uma vez que ambicionava por transformá-los em futuros trabalhadores nacionais. Treinando-os e empregando-os em postos telegráficos que serviam como base de apoio à região. Sua visão de futuro e de compromisso com a ciência o fez registrar parte de seu trabalho através das lentes de fotógrafos como o Tenente Brandt e o cinegrafista Thomas Reis, que registrava os acontecimentos durante o dia e, na madrugada, aproveitava o escuro e o clima fresco para revelar e secar os filmes expostos que não resistiam ao calor por 24 horas. Esta foi a mais difícil, penosa e perigosa missão da Comissão Rondon. Os índios, considerando os inimigos, deixavam sinais, entre outros galhos amarrados e presos ao chão com flechas, demarcando o território.
Ultrapassá-los poderia desencadear um ataque. Rondon identificava esses sinais, deixava presentes e procurava evitar sempre o confronto. O maior inimigo era os invencíveis insetos. Os mosquitos atormentavam durante o dia, os pernilongos tiravam o sono e transmitiam a malária e outras doenças. As formigas corroiam roupas, calçados e alimentos. Os carrapatos e aranhas causavam feridas e outras infecções. Outro grande problema era abastecer com comida tão grande número de pessoas. Quando embrenhavam pelo sertão, usavam charque em grandes mantas, o feijão em garrafões e o arroz em casca para ser pilado. A caça, pesca e frutos extraídos da própria região. Mas as dificuldades vinham também da burocracia. Com o falecimento do presidente, o ministro da Aviação, J.J. Seabra, empenhou-se em dissolver a comissão, alegando falta de recursos. Rondon propôs uma redução nas gratificações dos membros de sua comissão, assim distribuídas. Oficiais, 50%. Aos soldados, de 25%. E do chefe da comissão, 100%. Passado 4 meses, saiu vitorioso. Ao longo de 8 anos, a Comissão Rondon procedeu ao reconhecimento dos sertões noroeste de Mato Grosso. Música.
construiu cerca de 1.800 quilômetros de linha, 32 estações telegráficas e manteve contato com diversas nações indígenas. A linha telegráfica foi construída só em Mato Grosso, não chegando ao Acre ou Amazonas. A utilização da radiotelegrafia tornava-se economicamente mais viável. Em 1913, já coronel e há 3 anos chefiando o Serviço de Proteção ao Índio, Rondon é designado pelo ministro Lauro Miller para chefiar a comissão brasileira que acompanharia o ex-presidente dos Estados Unidos, Theodore Roosevelt, em sua travessia pelo sertão de Mato Grosso e Amazônia. A expedição passou a se chamar Expedição Científica Roosevelt-Rondon, segundo consta, com o objetivo de estudar a fauna brasileira e obter espécimes para o Museu de Nova York e o Museu Nacional do Rio de Janeiro. Entretanto, os profissionais que faziam parte da comissão procederam detalhados estudos sobre as potencialidades econômicas da região por onde passou. A expedição durou 5 meses e percorreu cerca de 3 mil quilômetros. Seu período mais difícil foi o da descida do Rio da Dúvida, rebatizado como Rio Roosevelt. Roosevelt reconheceu em Rondon um amigo de qualidades excepcionais. Mais tarde diria: conheci em minha vida 2 grandes coronéis, o que resolveu o problema do Canal do Panamá e o trabalho científico, prático e humanitário de Rondon.
Em 1924, o general Rondon foi convocado para combater os rebeldes revolucionários comandados pelo tenente Luiz Carlos Prestes, cuja pretensão era derrubar o presidente Arthur Bernardes. A coluna Prestes se encontrava sitiada no Paraná, palco de violentas batalhas, onde as forças se confrontaram. Uma vez vencidos, Prestes e seus comandados fugiram para o Paraguai. Corria o ano de 1927 e o presidente Washington Luiz convocou Rondon para mais uma missão, a inspeção das fronteiras terrestres do Brasil. Inspeção de fronteira, Ministério da Guerra. Aos 10 dias do mês de janeiro de 1929, nesta comiada da cordilheira Tumucumac, e divisor das águas do rio Cumpini, com as do rio Tapamaon, nas cabeceiras do Mani, com as águas do Pacheu. Mais de 17.316 quilômetros foram percorridos por terra e água através da linha de fronteiras do Brasil. Guiana Francesa, Holandesa, Inglesa, Venezuela, Colômbia, Peru, Bolívia, Paraguai, Argentina e Uruguai, cumpria as soluções necessárias para que os limites do nosso território pudessem ser integralmente fixados por convenções internacionais. Dos 17.316 quilômetros, 1.081 foram percorridos a cavalo, 10.702 em transporte fluvial, 2.917 em automóvel e 1.896 por ferrovia. Marco de identificação e posse efetiva da fronteira com a Guiana Holandesa. E para constar em todo o tempo, foi encerrada esta ata em uma garrafa e enterrada. Assinado, General Cândido Mariano da Silva Rondon, engenheiro encarregado dos trabalhos telegráficos. 10 de Moisés de 141. Começa o período Vargas. Um novo grupo chega ao poder. Os ideais positivistas que iluminaram a ação de Rondon são atacados e rejeitados. Rondon chega a ser acusado, via imprensa, de dilapidador dos cofres públicos, a distribuir pelo sertão bruto linhas telegráficas para servir de brinquedo aos índios. Em qualquer país civilizado e polido, estaria esse general na cadeia. Rondon não se sente mais confortável para servir o governo e pede demissão do cargo, reformando-se das fileiras do exército. Getúlio Vargas chamou a sua presença dizendo que o mais alto tribunal, que é a opinião pública da nação, já o julgara. Sobre a demissão disse: a pátria não lhe deu quitação. Precisamos dos seus serviços e muito esperava deles. Em 1952, Rondon entregou ao Estado a Carta Geográfica de Mato Grosso, trabalho executado paralelamente nas comissões de linhas telegráficas e inspeção de fronteiras. A 5 de maio de 1955, por lei especial do Congresso Nacional, foi elevado ao posto de Marechal, sendo-lhe entregue as insígnias em sessão solene do Senado e da Câmara. O seu projeto de criação do Parque Nacional de Xingu é aprovado. Rondon construiu mais de 7 mil quilômetros de linhas telegráficas e inspecionou 17.316 quilômetros de fronteiras. Desbravou e estudou uma área de 500.000 de quilômetros quadrados. Abriu mais de 1.000 quilômetros de terras para construir estradas carroçáveis, enriqueceu o Museu Nacional com 23.000
107 exemplares de botânica, zoologia, mineralogia, geologia, antropologia e colaborou com a cartografia brasileira. Seu nome é gravado em ouro maciço, glorificando entre os 5 maiores exploradores do mundo. Por 2 vezes indicado ao Nobel da Paz, sendo o primeiro brasileiro indicado ao prêmio. No final, Rondon retira-se para o seu lar. Mas já era tarde. Não pôde ficar muito tempo com sua esposa. Seus livros ficaram inúteis devido à sua cegueira vitimada por um glaucoma. E sua esposa já não fazia parte de nosso mundo. Viva a República! Viva! Somos todos iguais ao futuro, saberemos unidos levar.